weak in my knees and weeks. I can't sit, stand, you hold or watch your feet. Ooh, what do you think when I have such a bug? I'm in a lover. Mmm, I'm on a shook up now. Oh, yeah, yeah, I'm on a shook up. Meu Deus, que gostosa essa voz, amor! Já converso com você, pra gente saber um pouco mais. Meu Deus, eu já quero ele aqui mais, pra gente sempre... Ai, adorei! Eu me empolgo, viu, meu Deus? Vocês viram quando eu viro fã logo. Ó, deixa eu agora conversar um pouco com a menina. Que isso? Tô passada com vocês, eu adorei! Bom, é um estilo de música que me encanta, que eu gosto bastante, né? Eu acredito que o pessoal de casa também amou aí essa voz bem grave, bem forte. Quanto tempo já de carreira, amor? Na música, no cenário musical teresinense, uns 15 anos, assim que eu comecei teatro também. Aí depois, com o tempo, deixei um pouco o teatro e foquei mais na música. Você é daqui? Sim. Sim, é de Teresina. Você, o seu parceiro... Que é o Pandinha. Sou Kevin, também conhecido como Panda. Ah, é? Gente, o Pandinha, gente, o Pandinha é o nome do urso que o meu filho tem lá em casa. Todo mundo tem. Você acredita? Conheço o Ramon, acho que já tem uns 10 anos. Exatamente. Por aí. Também já tem uns 15 anos de carreira. Ah. Já em Teresina. E há 10 anos já a gente já vem com essa parceria já de outros projetos. Sempre, Ramon, sempre com esse estilo musical? É, eu participava de bandas como Neandertais, Fronteiras Blues. Uh-huh. Neandertais tinha um assim, mais country rock, Fronteiras Blues, como o próprio nome diz. É, tinha um blues e são bandas autorais de Teresina. No decorrer do tempo, mudança de carreira de cada um, as bandas foram de minha atividade. E aí, juntei com o Pandinha e com o nosso outro amigo, o baterista, o Benny Boy. E eles disseram, vamos fazer uma música aqui em Teresina, não vamos tá sendo tão aqui, comum. Né? É. Que é tipo, vamos pagar aqui, a gente vai pra dar um circuito assim nos bares de Teresina, nos bares de rock. E a gente via que o repertório era muito parecido. A gente ia pra uma casa, ia pra outra. Parece que o repertório tava o mesmo assim, só que as pessoas diferentes tocando. Então, vamos fazer um pouquinho diferente. Vamos pegar coisas que não são tão comuns de blues, jazz e country e tocar aí dos anos 70 pra baixo. Gente, vocês arrasaram na escolha. Achei sensacional. Gente, eu vim pra cá pra pegar aquela câmera ali, eu fiz errado. E aí vocês estão pegando aquela lá? Eu não entendi aí o negócio. Eu até afastei. Desculpa, amor, de cortar. Mas, ó, Amon junto com o Panda. É, qual vai ser? Vai ter sábado agora, amanhã, né? É amanhã? Amanhã vai rolar o evento chamado Peace and Love, a organização do Freitinhas. É, vai rolar no Locomotiva. Uhum. E vai ter... quatro grupos aqui da cidade. Começa comigo fazendo especial Bob Marley. Já ia perguntar pra você. Eita, gente, Bob Marley, The Doors, adoro. Nossa, qual o estilo mais? É Bob Marley, Led? Isso. Pra gente vai ser até um desafio, porque assim, especial de reggae a gente nunca fez. Nosso estilo é mais jazz blues, né? Tudo! Mas desafio proposto, a gente aceitou. Vai ser bonitinho. Meu amor, quem sabe? Faz e faz e pronto e faz lindo, viu? Já prepara aqui a outra pra gente, tá bom? Meninos, vocês aí, o que vocês preferem nessas festas de final de ano? Tem um prato preferido? Ou gosta de tudo? Stefani, eu gosto de tudo. Eu sou daquelas que gostam de tudo. Magro de ruim. Amor, então já a gente vai provar aqui essa delícia, viu, meu filho? É. Pandinha, e você? Vou, tipo, Pandinha, eu nem vou falar, né? Tipo, nem vou comentar, né? Bom, eu já sou um pouquinho diferente, né? Me conta! Então, eu adoro um empadão de frango. Então, ó... Final de ano, tem Pandinha, cara de empadão de frango. Eu amo. Ai, meu Deus do céu. Ó, vamos lá de música, meninos, vamos? Amon-Ra, Pandinha, tocando pra vocês aqui no nosso Bom Demais dessa sexta-feira maravilhosa, viu? Vamos lá, vamos pro intervalo, a gente vai pro intervalo com música, viu? I don't wanna wait even for your love. I don't wanna wait even for your love. From the very first time I placed my eyes on you, my home say follow through. But I'm up now, that I'm way back on your line now.
By the way, then I feel less fine. Some tweet me like a puppet on the string. Cause I know how to do my thing. Amor, junto com o Panda, animando a nossa sexta. Tchau, tchau. Lay down your arms.